necessitando mucho, estaba necesitando mucho. Doña, necesitando estaba de médico. Muito, necessitava muito, muito de ir até ti. Mas estou encantada com esse médico, beautiful médico. Não? Sim. Ah, é. Sim, sim, sim. Bye. Bye, bye. Ulala. Mamma mia. Rola. Porra, rola, rola. Dentro. Ah, fica com a tua rola, que eu fico com a minha rola. Dona Tchó. Um gato, né? Não, uma delícia, gostoso, que delícia, Dona Jo. Mas se não é bicha, não me interessa.